Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um Vlog Auto Super, programa nesta semana, todos os dias às 6 horas da tarde. Hoje a gente chega na parte de embelezamento, o que um clássico como esse merece. Tô aqui com o meu irmão Diz. Beleza, irmão? Chegou antes que eu aqui, velho. E tá cedo ainda, hein? Chegou antes que eu aqui. A gente vai dar um talento dessa essa joia brilhando hoje aqui, vocês vão acompanhar tudo isso. Quem não é inscrito no canal, por favor, peço que se inscreva no canal. Quem puder apertar o dedo no like aí, eu agradeço bastante. Ontem à noite foi o primeiro vídeo, né? Porque hoje é o terceiro vídeo que vocês estão vendo. A gente gravou dois no primeiro vídeo, no primeiro dia ontem. Então no final do dia ontem, depois do primeiro vídeo, o Felipe falou, pô mano, da hora, a galera abraçou e tal, já vendeu 20%. Hoje de manhã falou, Lucas, vendeu 50% dos números. Então, mano, muito obrigado, galera, de coração, da hora. Mano, é isso, velho. Opala, né, mano? Opala, velho. É isso. Bom, obrigado. Link na descrição aí. Vai acabar, graças a Deus, velho, que daí já vai liberar a gente pra entregar também o Camaro ali. Como é que você tá, mano? Tudo bem, velho? Tô bem, bro. Bom? Joia, velho. Quando eu tô mexendo com carro, você acha que eu não tô bem, cara? Eu tô ligado. Não é? Tô ligado. Você sabe que aqui é minha terapia, né, velho? Me fala. Pô, legal tá mexendo no Opalão, né? É um carro que praticamente comecei a acompanhar vocês na mesma época que vocês estavam restaurando ele, sim, né, cara? Sim. Então hoje tá finalizando a joia pra ficar com um feliz ganhador aí. É isso, contar novas histórias, contar né? Contar novas histórias é muito bacana. Então, é um carro que ele foi totalmente restaurado, foi repintado, né? Sim, lá na Tunimec. Sim, sim. Nossa, 2018, eu acho. Isso. 2018, 2019. E nunca recebeu nenhum... Não, foi feito depois. O polimento deles lá isso. Na época. E mais aí nada. Esse carro ficou muito tempo parado, então tem muita contaminação na pintura. Não parece, né? Mas um carro parado, ele recebe essa contaminação, principalmente uma pintura porosa, como é a repintura. Uhum. Então, a gente combinou, não, vem pra gente tirar pelo menos as marcas de pano, de lavagem, trazer o brilho de volta e proteger. Obviamente, já comecei com... peso no meu braço aqui, né? Porque eu não me aguento, eu tenho que afundar um pouco mais aqui para nivelar um pouco mais essa pintura e puxar o brilho de volta. Mas tá numa escala de 0 a 10 em termos de dificuldade, o que você acha? Eu vou colocar um 8, porque todo carro repintado, ele é difícil, mais duro, ele é mais duro, entendeu? Ele sempre é mais duro. Em raros casos o fabricante, o pintor, ele vai prestar atenção em qual marca que o cara usou para pintar o carro original. Entendi. Então ele vai usar o mesmo material. Porque ele já um cara que tem um laboratório como a NASCAR, a Tunimec, eles usam um padrão. Então o cara vai usar Sikken, ele vai usar WEG, ele vai usar alguma coisa. Entendi. Que é padrão dentro da oficina dele. Entendi. Ah, e aquele material pode ser mais duro, mais macio, mas o padrão nosso aqui do Brasil é sempre o material mais duro. Né? A galera do canal já conhece bastante sobre estética aqui, já entende do que a gente está falando, né? A gente está falando primeiro tem a chapa, depois tem a parte de preparação aqui que a gente chama... Cara, vai ter um primer ali. Depois do primer, em cima do primer, então, tem a tinta, em cima da tinta tem o verniz. Yeah. O que o Diz está falando aqui é que esse verniz que é utilizado em repintura, ele é um verniz mais espesso do que o original e mais duro. Então, como a gente está fazendo um papel de corte, que é de nivelar esses picos do verniz, vai mais força de braço. Né? É. O que eu estou fazendo aqui é o intermédio entre o polimento e o enceramento técnico. Né? O enceramento técnico, ele consegue tirar... A maioria desses riscos, às vezes a galera não quer, não tá sem grana, mas quer proteger a pintura e tudo mais. Então dá só para tirar as marquinhas, colocar ali uma proteção e o cara vai ficar feliz com o carro dele, né? Não, demorou. Aqui eu tô apertando um pouco mais só pra gente tirar um pouquinho dessa... Vamos fazer depois marquinhas. Um antes e depois? Eu sei que isso aqui era etapa de teste, eu cheguei na etapa de teste. Ele, eu acho que ele chegou já? A pegar alguma coisinha aqui pra gente, justamente aqui no porta-malas que eu comecei para testar. Tá. Então você pode, se você procurar aí, ó, aqui, se você vier aqui... Você vai conseguir enxergar os LEDs, vê nessa posição que eu estou. Ah, sim. Você vê os quadradinhos sim. Dos LEDs da lâmpada, sim, tá vendo? Sim. Se você vier com essa mesma lâmpada para esse lado, bem essa ponta aqui, ó. É, não, você já embaça tudo. É. Entendeu? Show. Então é isso que eu vou lutar ao máximo hoje, porque aqui você poderia entrar com polimento técnico também, entendeu? Só que é um negócio que a gente escala para dias e dias. Não, beleza, entendeu? Acho que não é nem um objetivo aqui. Mas beleza, vai trazer bastante benefício e beleza pro carro, sem sombra de dúvida. Faltava isso pra ele, cara. Tô feliz de estar aqui. Da hora. Bom, já aparecendo aqui também, valeu, Diz, obrigado, mano. Sanches Auto Repair, velho. Esse é o cara que eu falei que vai deixar o carro também zero. Hoje é a etapa de deixar o carro novo, certo? O Diz vai trazer o brilho da pintura e esse cara vai tirar dois ovinhos aqui. Eu falei que eu acho que são dois ovinhos. Quantos ovinhos você já contou? Não, daqui eu já vi uns três na lateral e um no paralama. Mas nem olhei o lado de lá ainda. Então, o que eu tava falando era de lá. Esse cara foi ontem, lá na estética.
Aí ele martelou tanto um Jetta, mas tanto um Jetta que o carro virou do avesso. Eu falei, cara, para. Virou um Lancer. Porra, você tá mexendo um Lancer? Não, eu tava olhando, eu cheguei, o carro tava pra lá. E ele martelou. Quando eu vi o carro virado pro lado de lá, eu falei, cara, para. Se empolgou. Pô, uma pena que vocês não viram essa cena aqui ontem, velho. Essa foi a melhor cena de ontem, do dia de ontem. O Robin também não tava aqui, velho. Mas o Felipe... vai pra membros. Ah, foi pra membros? Maravilhoso, velho. Mas beleza. O Felipe achou a grade original, só que achou a grade original de outro carro. Mas beleza. Você não tá ligado, ele é mó feliz, velho. Tinha sido a maior conquista da vida dele. Quando ele tava abrindo, o vizinho começou, ele já tá jogando algum jogo. Os puta berro dele, meu, nossa, que da hora. E abrindo e você vendo aquela transformação na cara dele de felicidade pra derretendo, assim, ó. Mas beleza. Vai, ó, os dois que eu tinha visto era esse aqui. Aqui, ó. Isso. Só a portada, né? Ah, tinha esse na porta, né? E qual era o outro que você tinha visto? É, então, era esses dois, meio que os dois juntos, assim. Ah, tá. É, era a minha porta. Tem uma tampa aqui, ó. Vamos ver. Tá bem visível. Pô, é verdade, tem isso na tampa aqui, ó. É, se você olhar, né, de canto assim, aqui você vê bem, daqui você vê bem. Aqui nessa lateral tem uns amassados, daqui dá pra pegar bem assim com a lâmpada do teto. Ó, você vê bem aqui, ó. Ah, é verdade, aqui, ó. Deixa eu aqui, ó. Aqui. Tanto com a placa da caixa... Nossa, aqui dá pra ver bem agora. É. Aí olhando aqui nessa lateral, tem uns três aqui assim, que não são muito evidentes, mas se você olhar com calma, você percebe bem. E aquele paralama ali, ó, tá bem evidente, de longe que você já vê abaixo da antena. É verdade. Ó, é verdade. Nossa. Tem uma marquinha aqui na pintura. É verdade. É verdade. De resto o carro tá bem liso, assim, tá bem legal. Bom, é finalmente tudo, é tudo passível de mudar? Isso aqui é tranquilo, dá pra falar. Lógico que a lata do Opala é duas ou três vezes a lata do Kwid, né? Do Kwid? É. Mas se comparado a outras missões que a gente já teve aqui, esse aqui tá fácil. Tá tranquilo, né? É bom, mano, é bom. É tudo gato escaldado aqui. Aqui tá zero, velho. Bom, demorou. Vamos começar isso. Vamos continuar o trabalho e começar esse trabalho aqui. A gente vai acompanhar a transformação do Opalão ficando cada vez mais zero. Bora. Eu tô olhando esse capô aqui. Ô, Dice, você vai ter trabalho nesse capô aqui, viu? Agora que eu tô vendo o quão poroso tá vendo? Tá embaçado, tá aqui, ó. Eu tô ferrado. Se bobear, a gente vai chegar aí e pedir outro produto pra fazer. Não, beleza, não tem problema. Produto a gente tem. Aliás, a gente tem que fazer um agradecimento à Artworks, tá? Todos os produtos que o Dice tá usando aqui vieram da Artworks. É rapidinho, velho. A gente pediu pelo próprio aplicativo ali. Mão na massa, chega rapidinho de motoboy. Você entra, você tem toda a loja lá na sua disposição ali, você compra e tal, e chega rapidinho. Top. Bom, Dice, eu quero ver você nesse capô, mano. Eu também. Deixa só acabar esse ovinho aqui. Quero ver se você tá forte mesmo nesse braço aí. Carro pela parte de cima, que é uma pra não riscar a lateral que você tá trabalhando, né? Mas é porque você também tá com o braço mais novo, né? Novinho. É. A força que eu fiz aqui ali, cara, você já começa... É, por isso que eu falo, cara, quem trabalha com estética mesmo, automotiva, tem que ter condicionamento. Mas o cara que tá acostumado com a rotativa, ele já não faz tanta força assim. Sim, deixa só que ela marca demais. O cara tem mais trabalho, ele fica pra tirar a marca que a rotativa deixou. Mas pra fazer esse tipo de baixar a casca e tudo mais, a rotativa é vida. Sim. O cara que tá acostumado, ele não fica fazendo tanto esforço. Agora a gente que acostumou na orbital, cara, não tem jeito, é pressão e continuar. A primeira que tá vindo aqui tá limpando essa sujeira, ó. Você tá com orbital, certo? Tô com orbital, ó. É. Tá vendo? É. Tá então bem a primeira eu tenho que tirar isso. Aí a segunda eu começo a tirar um pouquinho de risco e passo uma terceira boina pra limpar o resto. Não valeria a pena passar, fazer um banho de clay bar primeiro? Ou não precisa, já que a gente vai baixar? É, ia dar na mesma. O tempo que a gente ia perder com a clay bar, eu tô tirando com a banha.
Tá. Entendeu? Pode ver que eu entrei até com a pirulite. Beleza. É isso. Bom, rotativa é aquela mais comunzona mesmo. Esqueci o nome. Qual é o nome? Rotativa mesmo. É rotativa, né? Aquela comunzona, que é um discão grande pra boina e vem assim, meio que botando de lado. Ela é ótima, ela é mais rápida, muito mais rápida do que essa. Mas ela deixa muito mais marca. Um carro desse você trabalha com segurança na rotativa, mas você vai pegar um Lancer, você vai pegar algum outro carro mais moderno, é uma hora que o cara... É. Nem aqui eu aperto ela com toda a confiança do mundo, sempre tá acontecendo. Se você apertar uma rotativa aqui e aqui, você vai arrancar pedaço do carro. Entendeu? Mas vamos lá, vai voltar. Bastante. Eu devia ter pego a minha lá em casa, velho. Tá lá a diferença da tua é que ela é maior. É um pouco maior, né? É, 21, mas aí eu ia cortar pelo... Estado que tá o carro, eu ia fazer em 8 pedaços também aqui, por exemplo. A área não ia mudar muito. Sim. A eficiência sim, mas a área não. A primeira nem foi muito profundo. Pô, eu não vi. E em pouco tempo já era. Tem uma leve marquinha aqui, né? É, tem um sinalzinho, mas aí vai sair no polimento. Nossa, que animal! Muito louco. E agora? Pra qual? Agora acabou. Acabou? É, aqui de paralama. Já fez? É. Pô, eu não vi. A marquinha, só ficou a marquinha, só ficou ela pra contar a história. Só ficou a marquinha, verdade. Nossa, deve ter sido uma portada com... Foi, violenta, velho. Pra força. Amassar desse jeito aí tem que ser com gosto. Vamos dar lá. Já era essa? A lateralzinha aqui atrás que tinha as três amassadinhas. Era tipo um, dois, três em cima as ondulações. A tampinha aqui, ó. É, você não tava conseguindo ver. Agora? Ah, perfeito, não tava fazendo nada. É. Top. E a porta de lá que era bem evidente também. Deixa eu ver como ficou a porta. Era aquele. Pô, foi mamão hein, hoje então, hein? Ó! Porra, da hora. E aí, gente, tá ficando pra trás, hein, mano? É, tá um pouquinho diferente no processo aqui. Hoje o jogo virou, né? Hoje vou fazer igual ele, ó. Tem uma amassada aqui e outra aqui, ele que vai... Joelhar aqui, ó. Da hora. Obrigado, CX. Fica aí, pô. Fica aí com a gente, cara. Fica, né? Tá só na parte da manhã ainda. Da hora, mano. Obrigado. Chegou tarde, meu coração. Galera, Sanches Auto Repair, cara. Várias coisas que você acha que é funilaria, tenho certeza que 90% das coisas que você acha que é funilaria, esse cara resolve, tá? Ele vai na sua casa, beleza? Sanches Auto Repair, tá todo o link na descrição aí, aproveitem, velho. O cara vale muito a pena e é um artesão, mano. A gente conhece o trabalho desse cara, ó, há muito tempo. Caiu nessa de fazer o quadradinho? Por quê? Não, esse dá pra saber se você precisa de mais produto ou câmera. Boina. Nossa, velho, é impressionante a diferença. Não, dá pra ver aqui, nítido. Ah, mas o... Então, aí se pegar um Menzena 400 lá, mais uma pirulito dessa, dá pra baixar mais um pouquinho. Aqui tá ficando igual tá o resto do carro. Eu tô percebendo que aqui tá ficando igual o resto que a gente tá fazendo aí. Porque realmente tá muito opaco, isso é por causa do calor do motor. Por isso que fez isso. Você acha que não vai fazer espelho assim, aquele fundo limpo? Não, assim, não. Liso não. Liso não vai dar. Não. Mas a 300, se pegar um outro menzerninho lá e mais uma boininha de lã, ela consegue baixar mais um pouco isso daí. Pode baixar um pouquinho, mas vamos baixar um pouquinho mais só. Passar pro Rafa então um produtinho. Tá. Então você consegue ver a diferença do capô? Não, do paralama, entendeu? Do paralama. Se você vir daqui, ó. Daqui onde eu tô. Aqui, ó. Pega daqui e desce pro degrau ali, você vai ver nítido. Ó. É, dá pra ver a lâmpada do outro lado, só ver o dá borrão. Dá pra ver aí? Né? A diferença é isso. Né? Aí... Passar pro Rafa, então ele perde lá mais uma... Isso, uma... Nossa, velho, aqui tá nojento, velho. Não, beleza, perfeito. Fechou. Pequenininha? É. Tá. Eu vou pedir agora, então, lá... Vou pedir não, eu já vou entrar aqui no aplicativo, cara. Falem o que quiser, mas mano, está ficando maravilhoso, velho, de verdade, maravilhoso, mano.
Mano, olha a diferença que dá, velho. Olha. Ah, você tá conseguindo ver o quadrado ali. É, tô vendo do lado de lá e vendo de cá. É, mas... tipo, você olha pra cá, mano, você vê como é que tá o... Uma boinada aí. Pra mim tava pronto já, mano. Tá maravilhoso. Pô, galera, comentem aí, mano. Vocês querem que a gente faz outro? Outro para? Uma cara? Uma charulinha? Comenta aí pra nós que, mano, eu vou falar, hein? O Opala tá ficando... Mano, olha isso. Pô, meu pai me mandou aqui, ó. Vou mostrar o áudio pra vocês. Meu pai tinha me mandado uma mensagem. Eu falei, que é isso? Que ele mandou um comprovante, né? Ele comprou. Aí eu falei, porra, um comprovante e tal, né? Ele mandou aqui, ó. Eu não vou mostrar os dados, mais ou menos, aqui, mas mandou um comprovante, pá. Né? Aí... Mano, eu... Filho, eu comprei o número da rifa do Opala, do meu Opala. Eu estou comprando meu Opala de volta. Beleza? Teve, todo mundo comprou. O Nelson comprou, o Felipe comprou, você comprou. Você comprou sem conto, né? Comprou, gastou um dinheiro aqui. Falando, ó, o Opala é assim, é, ninguém quer. Né? Ah, não, deixa ele aí, tá. Não sei o que. Lançamos na rifa, mano. Você é louco da briga. Da hora, tô feliz pra apertar a boina até amadurecer, pra ficar da cor da mangueira. Então vai ficar rápido. Mano, o Badolato veio aqui e falou esse carro, não, esse daí é o Blue, não sei das quantas, sei lá. Ele falou o nome dessa cor assim, não tem nada a ver com a cor, assim, o nome falando não tem nada a ver com verde. Mano, eu não entendo porque os caras fazem essas coisas nas montadoras, enfim. É pra não pagar Pantone. É, deve ser, tipo, não pagar direito, né, da cor. Enfim, é isso aí, mano. O carro tá ficando lindo, maravilhoso. Sanches, acabou? Cadê o Sanches? Acabou. O seu já acabou? Acabou. Mano, eu vou falar, eu acho que ele veio passear aqui, né? Porque o Lucas deve ter falado assim, mano, vem aqui, tira esse negócio aqui pro Sanches, é do tipo assim, ah, tá bom. É com a unha que ele tira já, nesse nível, velho. Esse carro tava bom, Sanches? Cara, tá bem, bem alinhado. Aonde era o pior? Cara, o que você tinha de assim? Mais visível era aquela porta traseira, do lado do motorista ali, era um amassado bem visível. Aí achei, quando cheguei aqui, vi um paralama que também tava... bem aparente, aquela portadinha bem tomada, e os outros eram mais sutis. Eu achei uns 4 ou 5 aqui. 4 ou 5. É, mas nada demais não, o carrinho tava bem, bem legalzinho. Bom, já. Da hora, que top, galera. Quem precisar, serviço do Sanches, aqui ó, chama ele, já me salvou várias vezes. Cara, não vou contar que ele já me salvou com carro de montadora. Oi, Felipe, tudo bem? Quando você precisar também. Não foi o Felipe, tá? Foi comigo, tá? Nem, o Felipe nem trabalhava aqui ainda. Deixa quieto. Mas o Sanches já me salvou, velho. Tipo, coisa assim, não precisa fazer funilaria, sei lá, apareceu uma pegada no carro aqui. Mano, ele resolveu mil maravilhas, né? Fez. Bom, ele faz todos os nossos carros aqui, o link tá na descrição. Monstro, obrigado mais uma vez por salvar a gente. E agora ele vem aqui para dar aquele finalmente no trampo, né? Que, mano, agora que o carro tá liso, de lata, maravilhoso, o DC ele vai deixar o carro. Ele já tá, né, bonito, mano. Olhando esse paralama, você tá falando que tá faltando uma boinada aqui. Ah, pô. É que o capô. Mano, vou cancelar, Rita. Vou cancelar, velho. O capô cozinhou muito. Pô, eu nunca mais vou achar o carro com uma pintura dessa. É. O capô tá triste, né? Dá pra brincar bastante ainda aqui, cara. O que a gente tá fazendo é literalmente limpar a lata. Só limpar, né? Limpar. É que eu tô colocando um pouco mais de pressão aqui porque o capô cozinhou muito. Senão, ficou muito tempo sem tratamento, sem nada. Vocês não têm ideia o quanto lindo esse carro está ficando com esse polimento. Porque assim, você via que, tipo, limparam ele com pano sujo, sabe? Porque esse carro ele ficava muito tempo parado, aí alguém pegava um pano, vou meter um lava-seco aqui da vida. Mano, tinha isso de poeira no carro, aí não pode, entendeu? Eu prefiro bater uma água daí no carro. A primeira boina que eu tô batendo tá saindo preta ainda, tá saindo, porque não descontaminou, ela tá descontaminando. Então, ela vai ficar zero, maravilhoso pra algum sortudo. É nóis. Bora. Não, mudou bem. Ah não, é verdade, é. A Paul podia ter tido um pouco mais de empenho, né? Eu também acho, velho. Né? O capô que eu caprichei, tiraram e colocaram isso aí, só pra sacanear. Ah, tá sentado. O cara já tá sentado, você vê, cara. O cara já pensou, né? Tá evidente aí. Tá evidente que o cara já pensou, né? O cara de mais idade, né? Eu tenho que entender, certo? A gente tá junto nessa aí. Não, é sério, agora voltando aqui. É muito louco. Isso daqui é aqueles negócios que... É legal você fazer o que eu fiz. Eu saí na hora do almoço agora. Fui fazer minhas coisas, cheguei aqui, agora a primeira coisa que eu vejo é o carro, né? O capô e a frente inteira agora já feita. Já tem muito mais profundidade, velho. Agora você consegue.
É isso. O Felipe já viu? Viu na hora que tava meio dele ali. E ele falou alguma coisa? Que mudou pra caramba e o pai dele comprou um monte de riff. É, meu, que da hora. Que bom, que bom. Pô, que pena que eu não posso participar dessa, hein? Eu queria comprar. Pode, velho. Não, primeiro que não tem como burlar, velho. É impossível burlar. O número que o negócio vai te cuspir lá é o número que vai bater no. No da loteria lá. É impossível. Esse eu ainda queria ter feito um negócio. Eu não sei, mas eu não manjo essas coisas. Daí quando eu fui ver lá, quando lançou ontem, eu falei, porra, Felipe, eu não consigo escolher meus números. Ele falou, meu irmão, se você tinha que ter uns 10 celulares pra processar pra você ver mil números na tela. Eu falei, é verdade, 100 mil números na tela, né? Mas é que não dá. Se a gente fosse botar mil números, acho que dava pra você escolher. Mas daí o preço mínimo teria que ser. R$100, é isso? É, então, quem ia comprar, tá ligado? Pois é. Uma pena, mas não, da hora. Sabe uma coisa? Esse é o tipo de trabalho, velho, sempre dá uma pena você fazer quando você vai vender o carro, né? Esse é o tipo de trabalho que você vai fazer pra você curtir o carro, velho. E a maioria da galera faz pra vender. Faz pra vender. Quando vê o carro, fica com dó. Isso. Entrega com plastiquinho, deixa o carro tudo perfeito pro próximo, tá ligado? É. Foi o que eu fiz no STI. O STI eu fiz um negócio tal, tudo maravilhoso, pra mim. Porra, que diferença do capô em cacete agora, tô vendo. Olha, põe a mão. Dá pra ver todos os LEDs, cara. Olha aqui, pessoal. Mas uma coisa que o Dice adora, e cara, todo detalhador adora, agora isso é verdade mesmo, é limpar vidro. Fala aí, Dice. Que vidro? Esses vidros aqui, ó. Não, não tem vidro aí. Tem, cara. Vidro. Tô vendo um bastante embaçado disso. Marquinha de GoPro ali, daquele ainda negócio. Bem da... que eu vim pulir, né, velho? É da hora, velho. Não, bom, bom, bem bom, bem bom. Bem, bem bom. Duas gotinhas e espalhar no carro pra selar ele agora. Selante sintético. É o primo pobre do liquidificador. Porra, queima com gás, animal, hein? Impressionante, velho, a profundidade, olha que tesão, mano. É, esse lado aí tá com produto ainda, tem que tirar. Porra! Caraca, velho, que levantada monstro no carro que dá isso, velho, sério. Olha! Só vem se você tem que dormir, velho, tem que ficar com o curso. Caraca, Leandrão, ficou pica, velho, olha que diferença do carro, caralho. Vou verificar os plásticos agora. O charme é que tá ligado. Mano, impressionante. Olha que levantou o carro, velho. Caralho. E esse selante aí, daqui uma horinha, duas horinhas, ele brilha mais ainda, cara. É? Ele para de curar, é melhor ainda. Geralmente, cera, selante, você passa, quando tá com o brilho molhado, você acabou de aplicar, ele fica melhor. Mas esse aqui é igual ao vitrificador. Mano, depois de um tempo, vai subindo, assim. Parabéns, top, olha. Que tesão, mano, sério. Ô, Di, você tá atendendo em casa? Você tá atendendo aonde? Não, tô atendendo na Lava Branca. Tá atendendo lá? Galera, eu vou deixar o link aqui na descrição também, tá? Na descrição do vídeo, os contatos do Dice pra você contratar os serviços dele, que eu vou falar, velho, isso aqui, não sei se a lente tá mostrando aí a diferença que tá o Opala agora. Se não zerar nesse vídeo aqui, assim, você, cara, eu não sei quanto vai. O que você precisa fazer, né? Porque assim, vou limpar o vidro, eu acho que eu vou limpar essa tarja branca aí, não sei se ela encardiu mesmo, ou se a gente consegue limpar. Nada, o pneu. E vou vitrificar os plásticos, entendeu? Beleza, não, tá, tá lindo. Não sei o que mais vocês querem fazer mesmo. Tá maravilhoso. E aí é capa e espera o dono. Sim, tá maravilhoso, maravilhoso. A gente vai levar pro Alemão dar um rolê nele. Tô falando com o Alemão lá. Que o Alemão é a referência de Opala aí, né? Então, da hora. Vamos levar pra ele dar um rolê. Mas é impressionante, velho. Impressionante mesmo. Parabéns.
gravar os listas aqui. É, é outro carro, né? Caraca, limpou o vidro? Não, só... Pô, não? Passei o pano. Pô, mas limpou bem. Pô, limpou bem. E aí? Ó, pode cancelar. Tá cancelado, eu vou devolver o dinheiro. Seu pai vem isso aqui agora. Mano do céu, olha como esse carro tá, mano. Eu pus o áudio do meu pai e mostrei o comprovante. Meu pai comprou. Comprou? Comprou, mano, comprei do meu carro, velho. Vai que eu ganho. Mano, vai tirar esse carro. Olha o estado que está esse carro, mano. Meu Deus, mano, como que... Velho, é assim, ó. Não deixem uma lavagem estragar o carro de vocês, velho. A gente negligenciou em lavagem esse carro. Aí você olha esse carro agora com o trabalho que o DCL fez. Você fala assim, meu Deus do céu, mano, como esse carro é zero, era, né? Tipo, e tá voltando à vida, assim, né? Como acendeu o carro, mano. Coisa linda, maravilhosa. Isso é um sonho, mano. Mano, eu vou falar, o cara que ganhar esse carro aqui e for num encontro com esse carro aqui, depois... Mano, de verdade, eu quero pegar o relato do cara aqui na Auto Super e falar assim, o orgulho do rolê que ele vai estar dando com esse carro, mano. De verdade, assim, ó. Um carro que não dá problema, não quebra, anda bem... É gostoso, bonito visualmente, mano. É um baita rolezinho, mano. É um baita rolê legal, velho. Eu vou dar mais depoimento, ó. Ah, o Boi, ele tá na certeza que ele vai ganhar. O Boi comprou. Ó, só pra galera não ficar achando que é caô. Vou mostrar aqui pra ele. Sua frente tá até melhor também. Só um pouquinho melhor. Todo mundo comprou. É mó trampo, velho. Assim quando fica agachado igual uma criança. Que é isso aí? Ó, o Boi mandou aqui pra mim, ó. Ele comprou R$100 e ele falou que se eu ganhar, eu vou comprar e vender pra um Accord 95, mano. Eu falei, eu escrevi pra ele, ó. Mano, eu sorteio de novo. Quais números você comprou? 2, 4, 6, 8, 10. Comprou 10 números, né? Vai ficar 1,50 isso, não. Quanto fica 10 números? Não lembro. Eu já não lembro. Cabeça, ó, aqui. Eu comprei o pacote de R$100, vale a pena, mano. É número pra cacete, é. Velho. Ó. É, você paga R$100. Compre R$100, vale 90 centavos. É isso. Pra dar número. Vale muito a pena. Mano, que da hora. Que carro, velho. Carro, né? Impressionante como levanta o carro, né? É. Assim, ó. Você tá falando que o DCL é um precedente fazer isso só na hora que vai vender, né? É. Não é isso que tinha que fazer pra ficar. Ah, esse carro tinha que... Ele tinha que estar assim todo dia, mano. Meu Deus. Pô, é zero demais esse carro. Com o tempo, eu teria afundado mais essa casca laranja. É o que eu falei. Eu me arrebentei aqui pra fazer isso aí. Mas... É que mas acho que chega a ficar melhor que isso? Tá. Não, melhor que isso é o da fábrica. Não. Como disse, aqui, é, velho, pelo amor de Deus, eu tô vendo nitidamente a lâmpada. Cara, não, é, mostra aqui o espelho. Porra. Ele veio o reflexo, veio o brilho de novo, mas ainda dá pra fazer mais um pouquinho. Não, eu não quero esse carro na chuva, no tempo, mas esse carro até ir embora pro cara, tudo bem que é só essa semana. Ele não sai daqui de dentro, velho. Eu quero ficar guardado aqui, pelo amor de Deus. Não, mas você não vai... A gente não vai levar pra... Não, vamos. Mas tô dizendo assim, eu não quero, tipo, fomos embora, tá chovendo, eu deixei ele ali na chuva, mano. Pelo amor de Deus, eu não quero que aconteça nada. Ouviu, senhor? Que? Esse carro aqui não pode... Mano, é assim, não pode ficar ali fora um minuto, tomando sereno, chuva, tempo, sol, mano. Ele tá maravilhoso, mano. Posso ir pra casa pra ele? Não. Ó, Nelson, eu não vou me mostrar isso aí. Você para. Eu tô quase comprando de novo, velho. Depois que ficou pronto, você tá louco. Ficou muito bonito. R$50 no Pix pra passar o nariz oleoso aqui em cima. Nossa, disse eles. Sai com uma calibre 12, cano cerrado, tiro no peito. Nem braço mais. É que eu, foi pra, não sei se foi pra ele que eu expliquei, mas eu preparo o carro geralmente em meio período. Aí o resto do dia eu faço toda a frente de qualquer carro, então eu faço toda a frente e o teto. E vai embora? Parou. Porque nessa correria, você viu que eu fiz só isso, mas nessa correria, conforme o teu braço vai cansando, vai diminuindo o resultado. Então você tem que voltar, fazer de novo. Então sim. Essa lateral eu fiz mais rápido do que aquela que foi a última. Entendeu? Olha esse carro. É. É que tem que olhar meio de distante, né, velho? Não dá pra ficar olhando só aqui. Aqui dá pra ver brilho pra cacete. Não, olha, é. Eu dei um rolê aqui em volta do carro assim. Você vem aqui. Tipo, vem aqui, Rob. Vem aqui, ó. Olha daqui, Rob. Assim, aqui, assim, natural. Mano, olha a tampa. Olha a tampa do porta-malas, mano. É um brinco isso aqui, velho. Isso aqui é uma joia. 24 quilates. Mano, quem é Vivara perto desse Opala, irmão? Velho. Esse acabamento aqui tava... tosco, preto tosco, eu puxei o brilho de volta. É verdade, isso tava feio, né? Tava a lanterna feio. Tava meio opaca também, puxei. Tava, né?
originais. Teve gente que falou, essa lanterna não é original. É original, é sim. Original. Essa daqui não é a fumê, tá? Porque tem gente que olha e fica achando que ela é fumê. Não, ela é vermelha em cima e laranja embaixo. Pelo que me explicaram, e foi há poucos dias atrás, fumê é só o diplomata. Não. É que, assim, teve gente que olhando no vídeo e falou, essa lanterna traseira não é original. Ela é original, sim. O vermelho dela é escuro mesmo, mas não é fumê, tá? Não. Às vezes no vídeo ela parece fumê, mas é essa aqui, ó. É vermelho, laranja e branco aqui. Essa lanterna veio com o carro, nunca foi trocada. Eu li nos comentários, a galera falou que um tapinha na suspensão traseira aqui ia dar uma melhorada. Eu concordo, viu, velho? Talvez um pouquinho, tirar mais um dedinho da suspensão traseira. Deixa pro dono, velho, porque raspa demais. Faz o polimento no carro e manda pra oficina, obrigado. Mas aí precisava fazer, assim, ó, não dá pra tirar, tem que fazer amortecedor. É. Você não viu o que acontece quando a galera entra no carro? Esqueceu, coloca uma pessoa aqui atrás, mano, ele arreia no chão, mano. Não, ele vai, tá ali, ele abaixa, porque... Beleza, mas não raspa. Não, como não raspa? Não raspa, nunca você já raspa. Ah, só o escapamento, que é mais baixo. Não, você não escutou quando estarce? Mas aí galera, é a roda dianteira. Mas é quando coloca a galera. É quando coloca a galera. Tipo, agora, se você andar só você nele, ele não faz aqui. Ele não raspa. Esse carro é baixo, mesmo assim ele é confortável, cara. Não, precisão. Não é um carro duro, nem que pula pra cacete. Não, é longe disso. O que você vai fazer agora? Mano, eu vou comprar a rifa desse carro pra mim. Vou aplicar o revitalizador de plásticos agora, que ele é um vitrificador da Edrago. Passar nas polainas e nesses frisos da porta. Ô, louco, em cima vitrificador também. De plástico? Caramba, a Redragon tá chique, hein? Tá, mano? Chique. Pô, pelo amor de Deus, hein? Da hora. Ok, esse é o eu já deixei um frasquinho pequenininho. Aí eu vi que vocês receberam esse aqui deles e eu tô curioso pra ver como é que é. Vamos ver. Também a gente não sei. Ele é maior. Ele é maiorzinho. Ele vem, nossa, ele é bem maior, é verdade. É, a gente não precisa de um aplicador desse tamanho, mas aí dá pra beber. Cara, tamanho não. Né? Isso aqui, mano, é Taffy Manhede pra velho. Toma esse bagulho aqui, já fica muito louco. Caralho, veneno. Taffy Manhede. Bom, da hora, mas quero ver isso depois. Ó, aí, vai. Quero ver. Essa daqui, a embalagem, ela ficou um pouco aberta e capotou, dá uma olhada. Não é olha aquela isso. Que a gente tava vendo agora, nossa, mas pode ver aqui, ó. Nossa, é literalmente vidro. Que louco. E hoje a gente tem vitrificador pra tudo, cara. Roda, motor, pintura, plástico, couro. Esse é pra plástico? Esse só pra plástico, é. Cara, não tinha visto isso, que da hora, é verdade. Não tinha visto o vidro, a película de vidro faz. Literalmente, a sílica secou e virou uma areia. E daí você tem que tirar o excesso depois? Se você tiver, sim. Você pode deixar ou pode tirar. É que quando você deixa, demora mais pra secar. E aí quando você tira o excesso, você deixa ele mais acetinado. Mais acetinado. Isso. Que é o jeito que a galera gosta. Sim. Mas se for pra mim, fala que eu não tô, hein? Caramba, traz um brilho violento aí, né? E o bom é que ele restaura, né? Protege, né? Porque às vezes você faz isso daqui em algum carro, fica muito esbranquiçado o plástico. E quando você vai ver, cara, você acabou com o detalhe do carro. Ó. É que essa embalagem tem que tomar muito cuidado, cara. Você não pode encostar na tinta? Poder até pode, ela não é feita pra ancorar, né? Mas aí agora pra gente filmar, então vai acabar manchando. A primeira lavagem na tinta cai fora. Sim. Você viu que eu tirei da latinha, tipo assim? Sim. Já acabei! Sábado vai ter um cara que, mano, falar assim, mano, essa semana, em uma semana eu mudei minha vida, velho. Você vê um carro da hora demais, né? Esse carro é segundo dono, mano. O primeiro dono rodou 4 mil quilômetros,
Tipo, meu pai comprou esse carro no, tipo, 92, 93, uma coisa assim. Esse carro é no 89. O carro não tinha nem 5 mil quilômetros quando meu pai comprou. Que eu lembro, meu irmão era pequenininho. Quase que de colo. E aí meu pai comprou esse carro lá no AMB. Foi lá olhar, tipo, só passear. Tava dando um rolê. Aí viu o carro, mano, puta, perguntou quanto. Falou, ó, dou tanto. A pessoa falou, tá bom, fechou. Fechou o negócio ali. Daí, na época, não tinha esse negócio de Pix, TED na hora. Você quer, né, não. Tipo, você ia dar um cheque pro cara, né? Aí meu pai deu um sinal na hora lá, que não lembro como é que foi, se foi um cheque, se foi dinheiro e tal, né? Pra garantir o negócio. E daí na segunda-feira foi lá, fez o trâmite bancário e levou o carro, mano. Segunda-feira o carro já tava em casa, muito louco, velho. Mano, você viu como ficou isso aqui, tá? Você viu lá? Não. Não. Mano, e agora que fez as polêmicas? É, então, olha isso aqui. Olha aqui, eu não tô falando aqui, ó. Cresceu a lanterna? Isso aqui você salvou, porque tava muito frio. Tava feio. Tava bem frio. Tá manchado com alguma coisa, então. É, álcool. Aí. Álcool, mano. Ah, o abastecimento dele. Mano, os arrombados, esse carro aqui do tipo, eu vou lá, eu vou abastecer, daí eu fico de. Eu abro esse carro, não deixo o cara abrir, porque primeiro porque ele não sabe. Sim. Né? Você dá a chave. É os caras, os moleque novo, eles ficam. Onde abastece? Tipo? Uhum. Aí você olha, o cara tá aqui, ó. Vem aqui, Rob. Do Chevette. Quase quebrando o bagulho. Você fala, não é, irmão. Aí eu, Opala, né? Até pra, deve ter molecada assistindo, às vezes, que não conhece. Opala, bastasse aqui. Aí eu venho aqui com a chave, abro e tal. Aí, meu, a gente tinha acabado de pintar isso aqui, ó. Eu lembro qual ela tava aqui na Outsupra. Tinha acabado de pintar, precisava sair pra abastecer o Opala. Eu saí pra abastecer o Opala, o cara colocou o bagulho aqui, ó. Ele mijou aqui, assim, ó. Tudo. Eu falei, irmão, acabei de pintar o bagulho. Na hora, o álcool secou assim, ó, né? O carro já tava no álcool, secou e isso aqui ficou tipo fosco. Meu irmão teve que pintar de novo. Imagina o Koala com aquele bom humor que ele tinha. Sim. Né, tendo que pintar o bagulho de novo. Imagina a orelha do cara com que dia tá no posto. Mas, mano, tá lindo. Parabéns, Gis. Parabéns, Gis. Valeu, irmão. Esse carro tem uma curiosidade. Quem for das antigas do canal ou for ver um vídeo antigo do Opala, se ainda tem algum no canal, ele tinha um black light aqui de, acho que era de Montana ou de Blazer. É verdade, um black light, é verdade. Ele tinha um black light aqui, era assim, ó, ele ficava aqui, era um peru assim, ó. Aí meu pai, mano, odiava aquilo, velho. Ô, Fê, você falou, você saiu daqui falando a cor do carro, mas você lembra que a cor desse carro não era essa. Não é. Não era. Eu pintei da cor original. Esse carro era, então o carro era mais claro. Eu pintei da cor original. Quando você saiu e bateu com ele? Que foi o primeiro vídeo que eu assisti de vocês. Não, o que acontece, a pintura era queimada. Esse carro tinha toda a pintura queimada. Não, porque você falou que esse aqui é um azul, não sei o que. Não, não, é. É que o Badolato, ele veio aqui e falou um nome estranho. Que não é tipo nem green e nem verde. É uma coisa assim, sabe? Tipo, é Purple Race. Sei lá, sabe? É um bagulho aleatório. Eu acho que foi o primeiro vídeo que eu assisti de vocês. Mano, eu vou falar aqui. Se bobear, foi. Se eu vou falar, vai chegando perto da despedida, dói um pouquinho, viu? A hora que você vê ele no sol lá, quando você vê o... Da, de dia, né? De dia, né? Mas de outro carro. Quando você vê ele andando, aí que você vai doer. Então, bom, galera, próximo vídeo é dinamômetro. Se você precisar do serviço do nosso parceiro de Siede, o link tá aqui na descrição. Do Sanches também. Do Sanches, já falei pra galera lá. Tá tudo aqui na descrição. São parceiros que a gente confia, principalmente em carros tipo esse aqui, que, meu, você não pode estragar mais a pintura desse carro. Esse carro já tomou um banho de tinta, muito bem feito, né, na época pela Tony Mac, não tenho nada a reclamar disso, né? Então, assim, puta, de verdade, confio nesses parceiros, o link tá na descrição. Quem quiser aproveitar aqui o momento de nostalgia e assistir um vídeo antigo do canal ainda na época lá na casa do seu Zé, clica aqui. Eu, os esportes para os membros aqui, bolinha para se inscrever no canal ou dar um pulo aqui na Superstore. Tamo junto, é nóis, valeu!